Fala, meus amigos, o Trompete Sem Segredos. Trompete Verdades, Verdades antes do vocal. Vamos estudar o trompete sem isso. Pode acreditar, é igual caminhar e depois acelerar e não parar. Tudo bem com vocês? Hoje vou falar aqui de um... Eu achei interessante, peguei... Vocês sabem que o instrumento que eu gravo realmente é o instrumento que eu toco e estudo. Mas vou fazer um evento no próximo mês. E é um evento um pouco mais pesado. Eu, como falo, sempre estudo e faço o tempo de adaptação. Eu peguei um instrumento um pouco mais leve que eu tenho. Vou fazer com ele esse evento. E irei estudar somente com ele neste período. Porque coluna de ar. Então, o que eu achei interessante falar neste assunto, no momento? A questão de métodos, de ensinos. Pode ser que alguém bugue, né, com o que eu vou falar aqui. Mas a verdade é o seguinte, o método em si, não é ele que vai fazer você tocar, entendeu? É você estar inserido em um sistema. Uau! Essa é a grande diferença, porque você pode comprar vários métodos a milhares no mercado. Mas o método não é porque você tem aquele método que você vai tocar, ou vai entender, ou vai fazer aquilo lá. Por quê? Porque você tem que estar inserido em um sistema. Se você não está inserido em um sistema, você vai comprar, não vai entender, né? Acontece muito, principalmente assim, muita gente vem me perguntar sobre Super Shop, se é o método em inglês, não tem em português, embocadura balanceada tem método traduzido em português, mas a pessoa lê e não entende, por quê? Porque não está inserido nesse sistema. Essa é a grande diferença. Não basta apenas você ler o método e tentar fazer, que não, você não está inserido assim. Né? Tem um processo, não é do dia para noite. Então, a diferença do estudo é você realmente estar inserido em um sistema. O método em si, não. Eu tenho esse método aqui de Super Shots, mas eu não estudo esse método. Lógico, faço algumas lições dele, mas se eu não tivesse, tá aqui o Arban. Qual a diferença que tem de um método para o outro? Ah, um fala de posicionamento de língua, não sei o que, o outro... Cara, dá no mesmo. Dá no mesmo, não é um método a lição em si. Ah, essa lição vai me fazer tocar mais. Não, não vai. Entendeu? É um sistema. Eu posso simplesmente fazer tudo estudando um exemplo. O Arban. Ah, mas na Arban, esse Arban seu aqui, porque hoje até tem, né? Arban oitava acima. Ah, esse Arban é o original, normalzinho, não sei o quê. É. E tem todas as dificuldades que você precisa ali. Então, o que eu estou mostrando? Não é um método, é um sistema. Entendeu? Ah, beleza, mas o Arban vai ter maior dificuldade, beleza. Você quer ir para agudo? Estuda normalmente. Ah, depois joga a lição mais para cima. Flexibilidade? Mesma coisa. Estuda flexibilidade aqui. Ah, mas tem os agudis. Vai e joga mais para cima. Tem todos os estacatos. Ah, aquelas lições de estacatos eu fiz, está cansado, beleza. Pega as outras lições e vai colocando estacato duplo, triplo. Então o método em si pode ser qualquer um. O sistema que é diferente. Você se inserir e estar se informando a respeito disso. Por que eu estou falando isso agora? Porque graças a isso, a minha adaptação hoje é um pouco mais rápida, mesmo eu tendo uma paralisia. Então eu pego o instrumento e vou me adaptar à coluna de ar dele mais rápido, mais facilmente, porque o sistema que eu pratico me proporciona isso. Né? Então, falar do sistema clínico de bocadura é exatamente isso, entendeu? Você é apto a entender como funciona melhor. Por quê? Porque parte daqui, parte da gente, não parte do instrumento. Entendendo? É muito mais simples do que se é colocado, né? O trompete é um instrumento difícil de tocar. É difícil de tocar, entendeu? Mas é mais difícil para quem não estuda. Se você estudar e seguir rotina, o sistema... Entendeu? Você começa a perceber que várias coisas que infelizmente para a gente foram passadas, não vou falar que errado, mas era a informação que se tinha, né? Talvez foram equivocadas, métodos foram traduzidos errados, né? Porque articulações para quem é de outro país é só diferente para a gente aqui, né? Então muita coisa foram falando. Então é isso. Se integre a um sistema. Entendeu? Estude, porque simplesmente você comprar método, ler e tentar fazer, não é por aí, entendeu? Então, método até pode ser qualquer um, tá?
como já expliquei aqui. Então, eu vou trabalhar esse mês para estar exatamente me adaptando à coluna de ar desse instrumento, porque eu já falei, né? Esse negócio de bocal no combinar com o instrumento, você lembra? Isso é tudo coluna de ar. Faz exercícios, você se adapta. Já passei o exercício das 7 posições. Começa por ele. Só faz lento, tá? Só tô acelerando aqui. Tá? Começa por ele. Aí vai pegando a coluna de ar. Demora sim, tá? Dias, tá? Né? Na mesma hora. Entendeu? Então é isso. O método pode ser até qualquer um, mas se integre a um sistema. Dúvidas? Entre em contato, procure e liga. Manda no WhatsApp, manda pombo correio, telégrafo, carta, e inscreva-se no canal, ative o sininho, Instagram, e estamos aqui para isso, para ajudar sempre e passar a informação correta, tirando os equívocos, né, e os exageros que são passados ou colocados na nossa mente. Um beijo no coração de todos, fui!